Projeto decreto lei apresenta o ministro coordenador assunto econômico Joaquim Amaral, retendo na aprovação, onde alteração sira e aconselha o ministro quarta né, decreto governo né, ato estabelece medida apoio para família sira, lhe atribuição cesta básica. Objetivo russi medida né, ato estimula a economia e a curto prazo, foi incentivo para produção, no para comércio e âmbito plano recuperação economia nacional. Projeto decreto lei NEMOS atur mecanismo no condição sira ba implementação ba medida hirakne no cria regime especial ida ba aprovisionamento e a âmbito atribuição no cesta básica nian. Cesta básica né se atribui e a fula novembro no fula dezembro ne benia montante fixa teona makato dólar ruanulu resen lima atribui ba cada ema ida e a família ida nialaran durante fulan ruane nialaran. Cesta básica ida bele troca ho folin sasan nebe corresponde ba valor osan nian. E o montante final depende do número de membros uma cai nian. Nebe, e neba, o governo sei fo, mas ira fo cesta básica, né? Se fo sasan, será que depois se define tuir decisão do irmão do governo. Por enquanto, se dá o que teme, se dá o que define de dia que se são saída, se são hirakne, depois de ser o irmão, ou se o hira mecae apresenta a fila fale lista final, mas o Conselho de Ministros sei halo aprovação. Ou em ia proposta inicial, né, incluiu na lista, né? Mas também ia sugestão um balo, neve precisa do radia liutan. Neve cesta básica né, decreto lei se conaba cesta básica né. Ohin aprova ho alterações. Katak aprova tia, mas ia parte balo precisa do halo dia liutan e neve PCM, se serviço a modo com o MECAE, se serviço a modo com o Ministério Relevante, será todo o ajustamento para a parte de valo. O ajustamento ida, mas que hoje não identifica a Tiona, com a balista Sassane. Beneficiário Sira, o cesta básica, né, mas que é uma Sira Nebe, no dar agregado familiar, inscreve ona e a livro Resisto uma CAIN, Nebe Hela e a Território Nacional Tomac, e a momento Nebe Halo Distribuição ba cesta básica, né. Apoio nesse fomos ba cidadão Timoruan Sira nebe ohin loron, tamahela ia instituição socioeducativa, religiosa, sanitária Sira, ka prisioneiro Sira, mai be Sira ne, se simu ketak no la inclui ia Sira nia uma kain. Sim, da itahaten, ita ato halo operação halo compra de tempo bada, ita precisamos ia flexibilidade, ia liu flexibilidade ba lista. Também às vezes ia região balo ou distrito outro ia produtos balo que balo é potencial local ia também está essa lista é de lista único bele prevalece vai ia usa vai ia território toma aí bele ia distrito outro produto é uma baraclio ou produto hat lima é uma baraclio é selo local ia nem a o que ia discussão não engata fusik para haretan ia produto balo nebe sirau tama be bel hatama atun ne compoin lista ira abele narsaide bele ia flexibilidade ba compra sha tamba seita bana fatin hol distance agora la don fo flexibilidade nebe bot pa halo compra sha periode nebe tempo nebe pada sosa produto ser nebe ia mercado local atun ne bele incentiva produtor sira bele produz tamba mercado mamo kona com certeza iha narsade estimula sira para mai fan tamba iha potência nebe iha sira produce sira bel badinas liutan tamba é mas esso saruni tuir comunicado nebe zieme na sesu si media presidência conselho ministro governo sita katak medida ne bele tulun família sira a tu sustenta sira nia necessidade básica nune bele contribui a tu combate hasoru hamblaha no vulnerabilidade bot nebe se existe e a região balon e a território nialaran nebe kia no isolado liu. O medida ne executivo prevê katak bele contribui a tu melhora dieta alimentar no nutricional família Timor-Leste nian nebe retan impacto negativo tamba menos rendimento. Octaviano Gomes, Aniceto Leite, Ziemen.